corps que você ter quando você está usando uma película desses seis. Aqui, mas o interessante é de ver que o projeto que era nato, um pouco político também por Chanitz, não surgiu de nenhum campo. Em 1976, Paul Charitz fez um filme que se chama Declarative Mode. E Declarative Mode, onde você tem aqui algum desenho e aqui um mapa, é um filme que foi feito por uma grande exposição de artistas que Rondo ajudava a eleição de Carter para evitar de continuar com a merda republicana, e era importante na América do Norte a este momento de fazer de ter um tipo de ação militante. E ele vai basear o filme a partir de uma leitura de Jefferson, que você pode... Que todo isso. Ele fala disso na entrevista na tela do Jânio, onde ele explicou. Mas era realmente um ato político, este filme declarativo. E tem uma relação com o projeto do filme Attention Light, mas que ele nunca fez. Este tipo de relacionamento, através de uma abstração, ele pode ter também o que dizer algumas coisas que têm a ver com a política. Eu disse que não era fiel a Charitz, no sentido que a imagem é totalmente pura. É uma imagem totalmente quase aseptizada. Não só a química do grau da película, mas não ter uma presença humana, de um certo tipo. E o que eu gostava quando... O que eu gostava quando Edson fez foi de se apropriar este filme, Attention Light, e de fazer um filme que ele chama Cuidado Light, a partir deste filme. Onde a dimensão corporais, a dimensão, vamos dizer, quase humana, vai ressurgir dentro do espaço onde ele é absente. Aqui, com a Attention Light, nós vimos uma coisa que é transcendental, que é ali. Eu acho que o Charitz não era ali, ele era ali, corporelamente presente. Se ali, talvez, é porque o caminho do filme faz que você vá, mas não se impor com transcendental. Ele não está no backstage, ele não quer, ele não estava pensando a Deus, a beleza como um grand B, não, uma outra coisa. Então, vamos ver se você... a versão apropriada pelo Edson. A frequência de luz tem uma tonalidade. Sim, tem. De nota, né? Lecione, muitas pessoas trabalham sobre isso. É, bem antes. Tem coisa do Subiabrinho. Sim. Um curso, sei lá, um ano que fez, mas era de 70. E era. Tinha um curso que a minha preparatória das coisas, né? Sinestésica. Sim, né? E aí pegaram em cima disso e fizeram. Mas era mais filme, narrativa. Você fala de fantasia de. Não! Fantasia. Também tem isso, né? Eles vão ter visto as coisas direto. Mas já é uma coisa publicitária, né? Não é ter. É o uso sinestésico.
uma sedução. Nós só fazemos uma sedução plástica, plástica no sentido de não corporal, mas artificial.